Muito bem! Nossa, vocês acham referências em tudo! Tudo que eu desenhei até agora vocês acertaram! Isso que eu chamo de myths! Mas eu não vou desistir. Por isso, dessa vez, estou fazendo apenas formas geométricas. Algumas retas e círculos. E como sempre, vamos tentar gastar bastante a tinta da caneta Black. Mas claro que também eu adoro usar cores, não é mesmo? Por sinal, que cores vocês mais gostam? Eu gosto de vermelho combinando com preto, azul e preto, azul com detalhes em vermelho. É bem essas cores do desenho de hoje. E ainda bem que não tem nenhuma referência aqui. E a gente se encontra no próximo episódio.